Alô, amigos, estamos de volta com mais um programa O que é o Espiritismo? Novamente, contando com a presença de Orson Carrara. Olá, Sidney. Olá, amigos. Realmente, o que é o Espiritismo? Vamos conversar mais um pouco. Orson, tem aqui uma questão que merece o seu raciocínio específico e um pouco mais profundo. A despeito da importância de todas as perguntas que fizemos até agora para você, esta realmente merece a nossa atenção. Orson, qual é o objetivo do Espiritismo? Sidney, esta é uma pergunta bastante ampla e, como você introduziu bem, ela merece profundidade na análise. Qual é o objetivo do Espiritismo? Se você pensar na palavra objetivo, é a finalidade. Para que veio? Para onde você vai? O que você pretende? E quando você fala na palavra Espiritismo, você concentra toda uma doutrina racional, elaborada com base no bom senso, no discernimento, não inventada, não criada, não fundada, mas baseada nas leis naturais. Na verdade, o Espiritismo é uma síntese das leis divinas, é uma matéria didática elaborada por Allan Kardec com base na observação dos fatos, os fatos reais da imortalidade da alma, da comunicabilidade dos espíritos e das leis gerais que regem o universo, regem as nossas relações, regem as vidas humanas. Mas se você pensar bem, se quiser uma resposta específica, objetiva, qual a finalidade do Espiritismo, nós diremos, sem sombra de dúvida nenhuma, sem pestanejar, que o objetivo do Espiritismo, a sua finalidade prioritária, é a formação do homem de bem, é nos fazer melhores, moralmente considerando. A finalidade do Espiritismo é altamente educativa, porque ela visa, acima de tudo, nos fazer pessoas conectadas com a própria proposta da vida. E outra não é a proposta da vida do que a harmonia, a solidariedade. Outra proposta da vida não é senão o bem-estar para todos. Não é para um, não é para uns, não é para parte da sociedade, mas para todos, considerando que somos todos irmãos. E o Espiritismo tem essa finalidade educativa de nos mostrar o nosso caminho, orientando-nos principalmente, quem somos nós? Efetivamente, é uma pergunta que todos podemos fazer. Quem somos nós? De onde viemos? Qual a nossa origem? Para onde vamos? Qual o nosso destino? E o que é que estamos fazendo aqui? Qual a razão desta vida de algumas décadas? Qual a razão deste acervo de aflições, de preocupações, de correrias, de cotidianos complexos, de relacionamentos difíceis, de desafios materiais, morais, intelectuais, desafios que se apresentam a todo instante, individualmente, na família, na sociedade, para os governos, para as nações, para o planeta. O Espiritismo abre todo este leque de considerações, colocando-nos a compreender a nossa essência íntima, real, verdadeira, a nossa naturalidade de espíritos imortais, criados para uma finalidade, a felicidade, que não é ociosa, é uma felicidade criativa, é uma felicidade participante. E alguém poderia perguntar, mas participante do quê? Da obra da criação de Deus, da criação oferecida aos seus filhos. Deus criou a vida, criou os seres, criou as leis e deu oportunidade aos filhos de participarem desta obra com a cocriação. A inteligência vai se desenvolvendo, a moralidade se desenvolve e cada um dos filhos de Deus vai compreendendo a vida, suas razões, seus objetivos, participando disso e especialmente adquirindo a consciência de servir. Esta consciência de servir, quer dizer, nos colocarmos à disposição para nos auxiliarmos mutuamente, para estendermos mãos solidárias em todos os campos de ação, seja ação social, seja ação intelectual, seja ação artística, seja ação humana, seja lá qual for.
todas as nossas ações devem tender para o coletivo, enxergar globalmente e não enxergar com egoísmo, mas desenvolver o altruísmo, desenvolver o senso de responsabilidade coletiva, que inclui, inclusive, que inclui também a ecologia, inclui os recursos naturais, inclui a educação da infância, o cuidado com os idosos, com os necessitados, com os enfermos, e especialmente a responsabilidade para uns para com os outros. Na verdade, Sidney, devemos-nos uns aos outros. E por causa dessa solidariedade que impera como lei da vida, o Espiritismo tem a finalidade de nos educar para isso, fazendo-nos conhecedores dessas leis sábias, justas e harmoniosas que conduzem à vida. E isso se faz naturalmente através das diversas práticas sugeridas pelo Espiritismo, onde podemos atuar, atuação que nos dará aprendizados continuados, que trarão amadurecimento e experiência. Esta é a finalidade do Espiritismo, educação. Não há outra palavra que defina melhor o objetivo do Espiritismo, senão a educação. Mas não a educação da instrução, mas a educação da formação, a educação do bem proceder, a educação com a identificação do Evangelho que completa esta finalidade, quando, precedendo o Espiritismo, Jesus se apresenta no mundo e apresenta a existência de um pai amoroso, que ama os filhos, que tudo faz para que os filhos progridam, mas estabeleceu leis de conquista desse progresso, desta felicidade, através dos esforços próprios. Orson, o que eu devo ler para conhecer bem, mais, plenamente o Espiritismo? As obras básicas são as indicadas. Conforme indicou Allan Kardec em suas obras, todo leitor interessado em conhecer o Espiritismo deve iniciar-se pelas obras básicas. O Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Evangelho segundo o Espiritismo, o Céu e o Inferno, a Gênese. Incluir também o que é o Espiritismo. É um opúsculo de poucas páginas que dá uma dimensão compacta do que é o Espiritismo. Talvez seja até interessante ler antes o que é o Espiritismo. E concantemente, essa palavra não saiu, Sidney. E simultaneamente, o Livro dos Espíritos, seguido das demais obras e outras complementares. Mas estudar também a Revista Espírita, que é uma publicação de experiências, de pesquisa, de observação de Allan Kardec. Além dessas obras básicas, que são os cinco livros, mais as obras complementares, o que é o Espiritismo, a Revista Espírita, a Obsessão, Viagem Espírita em 1862, para compreender a essência do Espiritismo. Mas isso abre um caminho imenso para as obras psicografadas por Chico Xavier, acrescidas das obras psicografadas por Divaldo Pereira Franco, e também as obras clássicas de grandes autores clássicos, e também de autores encarnados, entre eles a contribuição expressiva do nosso Richard Simonetti, aí de Bauru mesmo. André Luiz é importante? Está dentro da obra de Chico Xavier, junto com os grandes romances clássicos de Emmanuel, as obras de estudo científico, filosófico de Emmanuel, mas toda a coleção de André Luiz dará uma noção abrangente da vida espiritual e o relacionamento com a humanidade encarnada. Só que, para entender André Luiz, o leitor deverá ter a base segura, indicativa, doutrinária de Allan Kardec. Porque, para quem for começar com André Luiz, poderá encontrar dificuldades de entendimento nos princípios lá exarados e que estão sedimentados com as obras básicas de Allan Kardec. Como o próprio nome diz, obras básicas, é a base do conhecimento. É dali que vai trazer ao leitor, ao estudioso, ao pesquisador, as bases científicas. É ali que vamos entender o questionamento filosófico, é ali que vamos entender o desenvolvimento da aplicação da moral cristã, que se desdobrou em toda essa vasta literatura espírita à disposição de quem quer conhecer o Espiritismo. Orson, para eu ir para o céu, eu tenho que ser espírita? Bom, primeiro que o céu não existe. O céu é um estado consciencial. O céu é um estado de bem-estar,
que alguém que se encontra em paz com a própria consciência. Em função disso, e poderíamos até acrescentar que o inferno também não existe, porque é um estado de consciência, de remorso, arrependimento, mas voltando ao céu. O céu indica um estado de paz, de tranquilidade, de harmonia, que não tem nada a ver com ociosidade. Mas, para ir a esse estado de tranquilidade, para adentrar esse estado de paz interior, não depende de rótulo religioso, não depende de status social, não depende de cultura, não depende de nacionalidade. Depende do comportamento, não importa a crença que você tenha, não importa a filosofia que você siga. Se você for uma criatura identificada com os bons propósitos da vida, se você foi uma criatura ou se esforça para ser uma criatura que busca fazer o bem, desenvolver em si mesmo amor ao próximo, viver a caridade, exercitar-se no socorro semelhante, exercitar-se na busca de virtudes, você já está no céu. Independente da crença. Orson, de vez em quando eu sou convidado para conhecer outras igrejas e mesmo irmãos evangélicos ou até católicos, e eu noto que principalmente em alguns segmentos existe assim um tom de fraternidade muito grande. Você é muito bem recebido, você, um ilustre desconhecido, é abraçado, é querido e é recepcionado muito bem por esses irmãos de outras religiões. Isso também acontece no Centro Espírita? A fraternidade é a pedra de toque das relações humanas. É um sentimento que todos nós devemos buscar incessantemente, porque a fraternidade nos identifica como irmãos uns dos outros, independente das nossas opiniões políticas, esportivas, religiosas, independente. A fraternidade respeita, a fraternidade nos estimula o respeito mútuo, o carinho uns para com os outros, a atenção. E o que você disse aí é uma realidade palpável, é uma realidade observável. Nós vemos mesmo a fraternidade espontânea de nossos irmãos, de outras crenças, que se dedicam uns aos outros, especialmente acolhendo com carinho os desconhecidos, além de demonstrarem, nós observamos isso quando vemos igrejas ou vemos eles juntos, nós observamos essa fraternidade espontânea. Nos centros espíritas, isso também ocorre. Desde que, e isso não é exclusividade do movimento espírita, mas isso também pode acontecer em outros segmentos religiosos, desde que não nos deixemos picar ou morder pelo vírus do melindre, pelo vírus da malquerença, pelo vírus do personalismo. Se nós nos dispensarmos, demitirmos de personalismos, se nos demitirmos de desconfianças, se nos demitirmos de melindres, se nos demitirmos de observações maldosas ou mal intencionadas, maliciosas, nós viveremos essa fraternidade. É por isso que tanto no movimento espírita quanto em outros segmentos religiosos, nós encontramos grupos ou instituições onde pisa-se, é como pisar em ovos, criaturas que não conseguem se relacionar com naturalidade, parece que há um mal-estar no ambiente. Então, quando há esse vírus do personalismo, isso vai acontecer. Mas isso não acontece apenas no movimento espírita, isso é uma questão humana. Porque naqueles grupamentos espíritas, onde impera a fraternidade, como você se referiu tão bem, onde as criaturas estão voltadas para esse sentimento de acolhimento, de tratar bem, de ter a preocupação de receber e acolher bem o outro, nós vivemos esse clima que você sentiu aí. Isso independe de denominação religiosa. Isso é uma questão humana, que parte do respeito que devemos uns aos outros. Mas eu noto, Orson, eu e você visitamos muitas casas espíritas, que em algumas delas, o presidente da casa geralmente recepciona na porta, ele
conhece todos pelo nome. Isso. Inclusive, daí a importância de que a casa não cresça demais para que sempre haja esse ambiente fraterno. E além dessa recepção calorosa do abraço, a pessoa sendo chamada pelo nome, encontramos também postos de serviço em que tanto o iniciante como a pessoa que esteja passando momentaneamente por alguma perturbação, alguma tristeza, alguma dúvida, ela é recebida e ela é orientada através não apenas da conversa informal, mas de uma entrevista em que o indivíduo pode desabafar, exteriorizar e ser orientado. O que você acha disso? Essa é uma atividade magnífica que as casas podem oferecer. Porque as casas, Sidney, e irmãos, amigos que nos ouvem, que nos veem nesse momento, as casas, vamos nos referir ao movimento espírita. As casas espíritas representam o conhecimento de seus dirigentes. E como somos criaturas imperfeitas, como somos criaturas ainda primando por alguma imaturidade, como somos criaturas que não conseguimos amealhar conhecimentos totais numa só experiência, precisamos de várias experiências para adquirir maturidade, muitas vezes as nossas casas representam as nossas imaturidades. Muitas vezes as casas representam o nosso ponto de vista, a nossa maneira de ser. Então, muitos atendimentos deixam a desejar, mas o atendimento chamado no Centro Espírita de atendimento fraterno, onde a pessoa poderá conversar com alguém, prima por de alta importância, porque vai ao socorro às aflições com orientações específicas, respondendo dúvidas, encaminhando para o conhecimento, etc. Mas há que se perceber que muitos atendimentos não são feitos por pessoas preparadas. Às vezes, são pessoas despreparadas que fazem o atendimento. Daí a preocupação da direção da casa em colocar nesse serviço pessoas preparadas. E quando eu digo pessoas preparadas, são pessoas que vão ouvir com o intuito de ajudar, sem julgamentos precipitados, sem amedrontar a pessoa que está sendo atendida, sem fazer qualquer tipo de ameaça, sem fazer exigências, sem ficar dando informações sobre passado da pessoa, futuro da pessoa, até porque não temos essa referência, sem inventar nada. É apenas ouvir e tentar ajudar. O que é que eu posso, aqui na condição de atendente, oferecer para ajudar a pessoa a se orientar? O orientado, por sua vez, aquele que busca o atendimento de uma casa espírita, que lá na fachada está escrito Centro Espírita e tem um nome lá. Se notar no atendimento que lhe foi oferecido qualquer tipo de ameaça, qualquer tipo de exigência, qualquer tentativa de exploração, qualquer informação sensacionalista, informações sobre possíveis espíritos perseguidores, informações sobre o passado, sobre o futuro, informações que condicionam a comportamentos, exigem, ameaçam, amedrontam, esqueça. Isto não é um centro espírita. Isto é mediunismo, isto é exploração, é uso indevido. O centro pode ser até preparado, mas a pessoa que está à sua frente pode ser despreparada, pode ser uma pessoa que, por desconhecer, está dando afirmações sem saber o que está fazendo, piorando a situação do atendido, ou usando de má intenção. Todavia, o objetivo do atendimento das casas é nobre. Por isso, a casa deve investir na formação e reciclagem dos seus entrevistadores, dos seus atendentes fraternos, porque essa é uma atividade essencial e pode significar uma ajuda de grande substância para quem está aflito, quem está procurando respostas, quem está desesperado, precisa entender o que se passa com ele. Então, o atendimento fraterno é uma atividade essencial, mas precisa ser feito com critérios, com preparo, com respeito pela pessoa que está à sua frente. Orson, nós estamos chegando ao final do nosso programa de hoje, mas eu vou deixar uma pergunta no ar e depois nós retornaremos a esse assunto. A criança tem liberdade
de escolher a sua religião e comparecer ou não à religião, às aulas infantis? Devemos deixar a critério dela ou os pais têm que ter uma ingerência importante nesse sentido? Esta é uma pergunta muito importante. Nós vamos deixar para o próximo programa ou já vamos responder? Eu acho que nós temos alguns minutos ainda que você pode dar uma passadinha para nós. Dar uma alavancada nesse assunto, né? Isso. Este é um assunto muito importante porque, da mesma forma como nós não perguntamos à criança se ela quer ir à escola, se ela quer escovar os dentes, se ela quer tomar banho, se ela quer ser vacinada, da mesma forma nós temos que levar a criança à escola da nossa escolha religiosa. Porque é ali que se dará a formação que completa a formação moral dada em casa, ali ela receberá as noções do Evangelho, as lições imorredoras de Jesus. Nós não podemos deixar a criança, quando ela crescer, ela escolhe. É um equívoco isso de grandes proporções. É dever dos pais, da mesma forma que leva o filho ao médico, tomar vacina, que vai ao dentista, que tem que tomar banho, que vai para a escola, como dever, nós temos que levar as crianças para que elas também tomem contato com essas verdades que permanecem para sempre. Se nós não o fizermos, nós estamos negligenciando a formação moral dos filhos. É dever dos pais encaminhar os filhos. Depois de uma certa idade, quando já tiverem a decisão de escolha, quando já adquiriram uma certa maturidade para fazer as próprias escolhas, o nosso dever foi cumprido. Mas na primeira infância, nos primeiros anos de vida, nos verdes anos da infância, quando a criança não tem ainda poder de decisão, não sabe ainda o que é melhor para ela, é dever dos pais encaminhar. Depois, a questão é com ela, mas antes é dever dos pais. Orson, e se os pais tiverem religiões diferentes? Deverão dialogar entre si, deverão conversar para que uma religião ao menos seja escolhida, seja da mãe, seja do pai. Se forem de religiões diferentes, em que um não abre a mão e o outro também não, cada um segue a sua religião, isso acontece bastante, que escolham uma das religiões, mas levem a criança. A criança não pode ficar distante dos ensinos de Jesus, ainda que as interpretações sejam secundárias, sejam diferentes, isso é secundário. Porque o importante é semear no coração das crianças o Evangelho do Cristo. Por que devemos ensinar a criança desde cedo? Ela tem uma característica especial? Porque a criança é uma folha em branco. A criança, embora seja um espírito reencarnado que traz consigo as suas bagagens, as suas tendências, os seus gostos, até os 7 anos, em média, aproximadamente, as crianças são mais maleáveis. São mais sensíveis, têm mais poder de assimilação das noções que lhes são ensinadas. Então, nesta fase inicial, pelo menos até os 7 anos, claro que depois também, mas nesta fase primeira, até os 7 anos, é o tempo em que nós devemos semear, porque o espírito iniciou a sua trajetória e a influência dos pais é decisiva, marcante para a vida toda. É nesta fase que nós vamos semear as sementes do Evangelho. E hoje já existe no movimento espírita a evangelização durante a gestação, a evangelização de bebês, a evangelização nos primeiros anos, estendendo-se naturalmente pelas várias faixas etárias. É que nesta fase a criança é acessível à assimilação desses ensinos. Algumas casas usam outra terminologia. Você usou aí agora evangelização. Algumas usam escola espírita infantil. Mas o importante é que as casas se aperfeiçoem com métodos, com conteúdos adequados para a criança, não é isso, Orson? Exatamente. O nome que se dê à atividade é secundário. Eu usei o nome evangelização infantil porque é o mais comum, mas você usou educação infantil, educação espírita, que também vale. Mas o importante é que a casa prepare os seus tarefeiros nesta área. Nós não podemos fazer improvisações. Tem uma menina lá, uma adolescente, ah, fica lá com as crianças. Não, não. Existem cursos, existem trabalhos disponíveis com o advento da internet. Nós temos muito material disponível, tem muita gente produzindo, que já produziu muito material didático apropriado às diversas idades. E, naturalmente, que o centro deve preparar um ambiente propício para as crianças. Um ambiente com móveis adequados, com decoração adequada,
para que as crianças se sintam no seu ambiente próprio da idade, e os tarefeiros responsáveis por essa atividade deverão ser pessoas amorosas, preparadas, que gostam de crianças e se preparam para isso, porque é a tarefa, Sidney, eu ouso dizer aqui, a educação da infância é a tarefa primeira do Centro Espírita, é a tarefa prioritária, todas as outras são importantes, mas a primeira tarefa, o primeiro compromisso do Centro Espírita é com a criança, porque vai preparar o adulto de amanhã, vai semear na infância que formará o adulto equilibrado, o adulto que conhece, que se esforça, que sabe a finalidade de viver e conhece Jesus e o Espiritismo com a profundidade, com a semeadura que pode ter recebido. Muito bem, Orson. Sobre o jovem nós falaremos no próximo programa. Agradeço a sua participação. Muito obrigado. É uma honra participar dessa iniciativa e logo estamos de volta na próxima semana. Muito obrigado a você por ter estado conosco até agora. Na próxima semana estaremos de volta. Até lá.